Oi, galera do YouTube, eu sou a Vamp. Ai, que saudade de vocês. Muito tempo sem jogar. Cara, muita correria minha vida, muita. Mas eu tô com tanta saudade que eu vou voltar a fazer vídeo, vou voltar a postar aqui no canal e no outro canal também que eu fiz, que vai ser só novelinha do IMVU, tá legal? Como tem seguidores, tanta coisa, tanta gente mandando recado, o pessoal elogiando meus vídeos, muito obrigada para cada um de vocês. E perguntando minha idade, putz, eu vou falar um pouco sobre mim. Eu tenho 21 anos e tô na correria porque eu faço turismo à noite, eu estudo. E daí meu computador pifou, então muita coisa junta acontecendo e eu me afastei. Quase um ano sem falar com vocês. Às vezes até entro e jogo IMVU com outros avatares que eu tenho, mas a Vamp faz muito tempo que eu não entro. Eu vou entrar hoje e vou fazer uma surpresa para vocês. Como tá chegando a Páscoa, eu vou estar sorteando umas coisinhas. Eu vou fazer outro vídeo falando só sobre isso, tá? Quem quiser participa e vamos ver aí quem tem sorte, o sortudo ou a sortuda, que vai estar ganhando presentinho de Páscoa no IMVU, tá? Um beijo pra vocês e de coração, valeu por passarem aqui, só mesmo sem curtir, só dar uma passadinha no meu canal, eu já fico feliz. Beijo pra todos e tchau!